que eu faça um compromisso claro. Quem é professor da rede municipal, sendo prefeito, junto com a Rose, será uma das nossas primeiras ações. A própria gestão municipal vai entrar na justiça para garantir a permissão, a autorização legal para que faça o rateio com os professores da rede municipal. Se ele não torrar tudo nesses meses que tem. Mas para vocês verem a postura de compromisso, Márcio.